É a van do tio? Eu não sei, cara. A roda é que ele tava na... no Evo vermelho. Agora que é da rodoeira lá. Mas eu não sei se é ele ou se ele vendeu, não sei. Opa! Falou! A cara da criança. Estamos aqui gravando hoje em um pouquinho lugar. Rapaziada, esse Mac One é muito bonito, velho. Tudo bem que eu sou meio suspeito de falar de carro bonito, né, aqui no canal, mas olha isso. E essa, mano, esse farol. Lembra muito o Transformers, não lembra? Olha o GTI. Cê é louco, velho. O varanda é um lugar muito aleatório, velho. Ou você vem pra cá e só tem, tipo, carro comum lavando, ou tem esse tipo de carro, velho. Muito louco. Vamos ver a Porschezinha. Ah, não vai sair, não. Que Fusca lindo, hein, velho? Mano! E ele nem tá falando... Fusca azul, caralho! Mosquei. Tomei. Sai, você não. Ah. Moleque neutro. Rapaziada, olha essa McLaren, mano. Puta merda. Que carro lindo, velho. É a primeira vez que eu vejo uma nessa cor. Que isso? Não tem nem o que falar, né, mano? Essa McLaren é bonita demais. Eu acho que é a 720S essa. Muito bonita, velho. Olha o detalhe do escapamento. As quatro saídas. Louco, velho. Mano, pior que eu não faço ideia de quantos carros esse carro tem, velho. De verdade. Olha isso, mano. O interior do carro. Nossa, a porta abrindo. Louco, hein, velho. Vamos sair lá, velho. Gravar isso aí. Aí sim, hein? Bom dia, carai! Que hora é essa, velho? Que hoje o papai não traz o... Tá frio aí em cima? Cheio de cabelo. Ah, entendi qual é. Tô de olho no céu. Nossa, velho. Ainda bem que ele não funcionou aqui. É. Eu adoro o óbvio. Ah, não, velho. Olha o carro que tá vindo. Tá aqui, a C minha. É 335, velho. Essa daí que passou junto com a Meca aquela hora. Pô, oh, dois sabonetes, olha lá. Dois sabonetes é foda. Aê, viado. Fácil.
Volta aqui, ó. Posso avisar ele que eu tô correndo. Opa! Nada, né? Mostra lá pra galera. Olha o Polo da Speed Junk. É louco, ó. É, rapaziada, qual dos dois vermelhos vocês preferem? O Polo ou a Ferrari ali do lado? Olha isso. Cê é louco. Esqueça tudo, papai. Olha essa Ferrari, que coisa mais linda, mano. Caralho, velho. É muito estilo andar com um carro desse, né? É meta andar com um carro desse. Olha a roda desse Polo, velho. Que coisa linda, mano. É um dourado bem forte, né? Muito louco, velho. Olha o monstro da Speed Junk aí, ó. Chama! Lenda viva! Tudo bem? Rapaz, e aí, monstrão? Tudo bem? Suave? Da hora? E aí, só na manhã do gato? Trabalhar um pouco, né? É bom. Tem que trabalhar, tem que trabalhar. Mas eu tô meio vagabundo, mano. Já faz o quê? Uns 25 anos? Ah, mano, eu tô tentando virar herdeiro, mas tá difícil essa profissão, hein, mano? Meu pai falou, você vai trabalhar de novo? Eu falei, vou, ele é, pra você comprar a casa, que ele foi pra casa que ele aluga as casas lá, né? Eu falei, ah, não, mas fácil eu te matar e pegar herança, pra comprar a casa. Sou. E aí, muita nave hoje na pista? Mano, sábado é mais lento, mas... Ah, sempre tem uns foguetão, né? Tá, já passou a McLaren, o mano acabou de sair, passou os carros legal. Passou pra caralho. Uma McLaren. Caraca! Chama, filho. Ganhou o mundo underground. Já fala pra galera quando vai ser o próximo speed, tem data? Mano, em julho, mas ainda não posso soltar ainda. Não posso dar muito spoiler ainda. Tem que ser um negócio meio em off, em segredo, velho. Ah, mas vai ser louco. Vai bugar, irmão. Mano, foi da hora. A última corrida lá, velho. Vai bugar. Nossa! Olha a cor dessa Porsche, mano. Opa! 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 Vamos procurar a suspensão, graças a Deus. Você viu? Levantou a patinha. É, foi fazer GTS, xixi. Coisa linda, hein, mano. Eu nunca vi GTS 992, bonito, hein? Porra! É, sem placa pra zero. Mano, olha isso, velho. Ô, eu falo, Varenda é tipo o pico de carros mais top que tem em São Paulo até agora. Mano, olha a cara, mano, que louca, velho. Hoje só tem carro vermelho, ó. Chama. Que ronco, velho. Caralho. Ó.
já te perguntar, que carro é esse? Não sei, mano. Um... Amaral de novo. Sei lá, um carro. Conversa. Hã? Chuta. Chuta. Tá escondo em meio do tio dele, velho. Pagou todas as dívidas que tá. Para pra mim, não, Flávio. Vai comprar uma... Esses caras são muito idiota, velho. Só um puto? PDK reduzindo? Quem? É que você entende, carro, deixa eu... Perguntou. Quem? Caralho, essa foi pesada, desculpa. Opa! Oba! Sua vez, que carro era esse? Cara, meu trabalho é apresentar, não ficar descobrindo que carro que é. Tem Google, se você quiser pesquisa. Caralho. Nossa, de graça. Tamanho dessa caminhonete, velho. Sei lá, uns meio milhão? Eu também chuto meio milhão. Você não chuta, né, mano? É diferente, você dá tapa. Eu... O que seria? Eu tapo meio milhão? É a terceira hoje. Acho que é a terceira filmada, sem contar as que não filmou. Eu não falei nada fora das câmeras. Tá na sua cabeça aí, ô chifrudo. Ô, oh, gol ao quadrado, ó. As fontes da Wikipedia dizem que essa é a única GT63 nessa cor aqui no Brasil. Só não vou comentar porque eu não sei. Mas deve ser. Então você não vai comentar mais nada do canal. Você não sabe nada, velho. Só fala bosta. Caraca. Tô de brinks, cara. Thank you.
falou? Aquele cara deve ter comprado a Mercedes Zero, dá um zoom na cara dele. Ele tem cara de velho com carro velho. Opa! Droga! É o Gaja. Caralho, o Opala vermelho, velho. Seu carro aonde, ô doida? Meu Deus do céu. É só um Mac One, só. Isso porque ele tentou frear, mas já tava acelerando. É Brake Boost o nome, tá?